tá agredindo a mulher ali, tá agredindo os caras, começou a agredir a mulher. Os guardas ali, ó, tá agredindo. Começaram a agredir a mulher, o cara falou pra não agredir a mulher, agora eles estão agredindo os caras. Ó lá, ó. Não pode, é público, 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 é público, é público. A senhora tá presa, o cara não vai pro mundo.